é um beta. Qual é, mano? É mó cheirão de... Eu prefiro morrer do que perder a vida. Negócio de risada pra mim, se você tiver na minha frente e der risada, eu enfio minha pica parecendo uma estaca. Olha que filha da puta. Boiola. Não aguenta 10 minutos de porrada comigo. Pra começar! Vem aqui na minha casa me enfrentar, diabo! É muito forte, cara. Ah! Você vai morrer. Ave Maria, doido! Sumiu! Eu vou botar na tua bunda. Eu vou morrer, menor! Aí o bagulho vai... Muito feio! Que parece um cu. Olha, pode passar isso aí, tá maneiro, mano. Ficou maneiro. Ai, meu cu. Não pode ser. É o Vegeta. Vai tomar no teu cu! Não, não, não! Me larga, abacaxi do caralho! Você vai fazer o quê? Me larga, filha da puta! Porra! Caralho! Caralho, moleque, filha da puta! Caralho, que moleque, filha da puta!